Olá, tudo bem? Meu nome é Gustavo Rodrigues, sou chefe de cozinha aqui do Lobozó, restaurante na Vila Madalena. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre o bioma cerrado, os ingredientes, a cultura alimentar dessa região. É uma região muito rica, que é praticamente o centro, o meio do Brasil, e é a terra original do caipira. O restaurante aqui na Vila Madalena é um restaurante de cozinha caipira, e essa região é uma região importantíssima dentro da cultura caipira. A gente fala de uma região que vai do Mato Grosso, Goiás, Minas Gerais, São Paulo, Mato Grosso do Sul, uma região bem ampla no centro do Brasil. Alguns ingredientes muito comuns e icônicos dessa região são pequi, baru, baunilha do cerrado, e todos esses ingredientes a gente usa aqui no nosso dia a dia no restaurante de formas diferentes, aplicações diferentes, pratos diferentes. Queria apresentar para vocês aqui, primeiramente, o pequi. O pequi, que é conhecido como ouro do cerrado, é um fruto. O que a gente usa dele é a polpa, que é essa carninha amarela do fruto. É um fruto que, bem no centro, ele tem um espinho. Então, esse caroço com espinho, ele é envolto por essa polpa. A gente utiliza essa parte aqui. Pode ser usado o caroço inteiro também. Muitas vezes ele é usado no cozimento, o caroço inteiro, mas a única parte que você vai consumir, mesmo tendo o caroço inteiro, é a polpa externa. Eu tenho outra variação desse preparo, que é o creme de pequi. É essa mesma polpa processada, um pouco de gordura, então pode ser um óleo vegetal qualquer, e ele é muito aromático, muito marcante, e uma combinação clássica desse fruto na culinária caipira, do centro-oeste, do cerrado, é a galinhada com pequi. Galinha que é super popular no Brasil inteiro, sempre criada nos quintais, pode-se dizer que é uma das proteínas animais mais consumidas pelo brasileiro. Tem essa combinação clássica, que é um cozimento em caldo, que ela fica macia, fica uma textura muito bacana e super aromática, que aí é o papel principal do pequi nesse prato. Hoje eu vou apresentar um preparo para vocês, que é um preparo baseado nessa galinhada com pequi, um preparo tradicional da região do Cerrado, na qual a galinha ela é cozida com o pequi, ela é cozida em molho com o pequi e depois servida com alguns vegetais frescos que dão um aroma, um frescor no prato, deixa ele muito especial. O prato que eu vou fazer, eu utilizo como base a galinhada com pequi e cozinho um arroz nesse caldo onde a galinha foi cozida e sirvo juntamente com os pedaços da galinha. Aqui no Lobozó a gente tem por especialidade fazer o frango caipira recheado e assado. Eu vou usar o frango caipira assado para fazer a galinhada com pequi. Então, o preparo que eu vou fazer aqui, ele é com a galinha já assada, com o frango já assado. Alguns outros cortes, como o peito, eu gosto sempre de preservar o osso. Isso faz com que ele preserve a suculência na hora de cozinhar. O peito é conhecido por ser a parte que fica mais seca do frango. Quando a gente corta ele com osso, a gente preserva melhor essa suculência. Então, eu preferi cortar o peito e o dorso quebrando os ossos, sempre escolhendo a junta ou o encontro dos ossos ou entre as costelas e forçando a faca bem no mesmo ponto. O dorso eu aproveito porque é uma das partes mais ricas em gordura e que deixa muito sabor, transfere muito sabor para o caldo. Então agora a gente vai para o tempero. Eu tenho aqui as partes já cortadas do frango. Eu vou colocar um pouquinho de alho picado com óleo. Então eu faço uma pastinha aqui, é o alho picado preservado em óleo. Vou colocar aqui. Vou utilizar um pouco de sal e pimenta do reino. Já tenho o sal moído juntamente com a pimenta. E um pouco de colorau. Pode-se usar também a páprica doce, ela vai muito legal aqui. Misturei bem. Vou também colocar, embora eu vá usar no refogado, eu vou colocar um pouquinho da pimenta de cheiro e um pouquinho da cebola.
vou usar aquele creme de pequi que a gente falou mais cedo. Que é a polpa processada com gordura vegetal ou até mesmo com água. E um pouco de azeite extra virgem. Agora eu vou misturar bem para deixar esse tempero bem homogêneo. Pronto, bem misturadinho. Eu gosto de deixar esse preparo na geladeira por pelo menos umas 6 horas, para absorver bem os temperos. Daqui eu vou passar um plástico filme, guardar na geladeira e daqui a 6 horas eu começo o preparo dessa galinhada. Bom, a gente vai começar agora o refogado, que é uma das partes mais importantes desse preparo. Um pouco de azeite na panela. Vou colocar cebola, eu usei cebola roxa fatiada. Vou colocar um pouquinho daquele alho já picado, que eu deixo ele no óleo. E vou colocar a pimenta de cheiro. Agora eu vou dar um refogado nisso. Podemos ir baixando o fogo. Vou colocar um pouquinho mais de cebola. O alho começa a dourar primeiro. Eu quero ele mais dourado, mas eu não quero que queime. Então eu vou adicionar já um pouquinho de líquido e eu escolhi colocar cerveja. Tem um copinho de cerveja e agora eu vou baixei o fogo e vou cozinhar isso aqui para murchar e lentamente ir pegando o aroma e incorporando bem o sabor dos vegetais, da bebida e depois da galinha que eu vou adicionar aqui. Já estou com os pedaços de frango que ficaram marinados aqui por 6 horas. Esquentei uma panela de ferro bem quente, deixei ela ficar bem quente. Coloquei um fio de óleo e agora eu vou selar os pedaços do frango. Eu vou selar para dar uma leve dourada nos pedaços. Isso faz com que ele fique mais caramelizado e mais saboroso. Daí eu vou adicionar no refogado e sim, agora eu coloco o caldo e vou deixar ela cozinhar. O refogado está aqui. Já está bem caramelizado, já está bem saboroso, já tem uns mais ou menos uns 8 minutos que eu estou cozinhando ele. Eu vou adicionar os pedaços do frango que eu selei dentro desse refogado. Não está cozido esse frango, tá? Ele só está selado, só externamente, para ficar dourado dessa forma. Agora eu vou adicionar o caldo. Vou cobrir a galinha e eu prefiro cozinhar aqui fora da pressão. Dessa forma eu vou controlando bem o cozimento dela. Pessoal, como eu tinha dito para vocês, eu escolhi fazer esse preparo hoje com o frango assado que eu tenho aqui no restaurante. Essa já é a forma que eu preparo esse prato aqui. Então, já estamos aqui com ele cozido. Eu segui todos aqueles passos, a gente cozinhou o frango e aí agora, ó, vocês podem ver, eu já estou com ele cozido, um caldo bem denso, um aroma do pequi, ele já está invadindo a cozinha aqui. E eu já desfiei algumas partes, quebrei na mão levemente algumas partes que eu vou usar aqui no arroz. Então vamos começar o arroz. Estou com a frigideira aquecida, vou jogar aqui um pouco de azeite. Eu começo com a cebola também fatiada, uma leve dourada nela, só que eu não quero muito, é só uma douradinha também. Eu não vou colocar alho nesse prato, porque eu já usei o alho na base. O alho é muito aromático, então ele já vai aparecer bem. Eu vou pegar uma concha com um pouco do caldo e um pouco da carne e vou colocar aqui. Deixar esse caldo dar uma fervida legal. Vou selecionar uns pedaços aqui que são mais do peito, que são pedaços mais fáceis de cozinhar e já se soltaram do osso. Pronto, fica um refogado, fica uma cor bem viva, bem iluminado esse prato. Esse amarelo do pequi traz essa luz legal. E agora eu vou colocar o arroz já pré-cozido. Eu escolhi o arroz cateto, polido. Então eu já cozinhei ele, mas eu não cozinhei até o final. Eu deixei ele um pontinho a menos. Vou aqui incorporar esse caldo e os pedaços de frango ao arroz. E vou deixar dar uma secada e terminar de cozinhar o grão.
vou adicionar um pouquinho de sal. Agora eu vou colocar um pouquinho mais de frango. O frango já está bem cozido, então eu não tenho que me preocupar com o ponto dele. Eu vou adicionando os pedaços conforme eu quiser. E eu vou colocar, não vou colocar muito frango agora nessa parte, justamente porque no final eu vou colocar um pouco do frango em cima do arroz. Eu gosto de ter um pouquinho do frango incorporado no arroz e um pouquinho dele no final para acompanhar, para guarnecer. Ele já está secando bem, o arroz já está chegando no ponto. Está pronto, vamos fazer a montagem do prato. A montagem é muito simples. Eu vou colocar o arroz no prato fundo. Eu gosto de colocar no prato fundo porque ele vai bastante caldo. Eu ainda vou colocar um pouco do caldo do frango aqui para deixar mais úmido. Bom, agora que eu já estou com o prato montado, ou a parte do arroz montado, eu vou colocar, para finalizar e para dar um charme, vou colocar a coxa, que eu não desfiei, deixei ela inteira. E vou colocar umas 2 colheres do caldo de cozimento da galinha. O cheiro de pequi ele já aparece muito presente aqui. Vou dar uma ajeitadinha. Já deixei a polpa do pequi picada, vou jogar umas lascas dele fresco mesmo, que é super aromático, é bem leve, dá uma característica super legal no prato. E para finalizar, eu vou colocar um pouco de castanha de baru. Como ela está pequenininha, eu vou colocar ela inteira, para ficar mais bonita, parece legal aqui no prato. Quando morder, vai vir aquela explosão de amêndoa, aquele sabor amanteigado no prato. Bom, tá aí. Esse é o arroz de galinhada com pequi e castanha do baru. Eu tenho aqui também a castanha do baru, que é um vegetal típico do Cerrado também. Essa castanha, essa amêndoa, ela fica no centro do fruto. E essa aqui tá torrada, ela é um snack delicioso e pode ser aplicada também de várias formas pratos doces ou salgados. Eu gosto muito de usar ela em farofa, em paçoca, com chocolate ela combina muito bem. Na galinhada com pequi, por exemplo, uma das formas de servir é picar essa castanha e servi-la junto, que dá uma crocância legal no prato, dá um tostado, dá um sabor amendoado, que é uma característica interessante para esse prato. E aqui eu tenho a polpa desse mesmo vegetal, do baru, cozida, depois cozida com açúcar, depois desidratada, e é um excelente snack também. Então é isso aqui para se comer puro ou para se finalizar uma sobremesa, colocar num pudim. Isso aqui também, o baru, ele serve para fazer para se finalizar uma sobremesa com essa crocância, para fazer uma infusão num caramelo. Então ele é muito aromático, muito saboroso. E tenho aqui também, essa aqui é uma conserva no açúcar, então é uma calda de açúcar com a baunilha do Cerrado. A baunilha do Cerrado é um dos ingredientes mais famosos da região, extremamente aromática. Aqui no restaurante a gente utiliza para fazer um sorvete, então o sorvete de baunilha do Cerrado é o que as pessoas mais pedem aqui conosco. É super aromático, tem uma característica adocicada, um aroma muito delicado, é muito saboroso. Eu acho que esses ingredientes que eu tenho aqui são os mais emblemáticos do Cerrado. Fora isso, a gente tem diversos outros frutos que são muito consumidos e são de diversas formas. Por exemplo, o murici, que é um fruto azedinho, vai muito bem em sucos, em geleias. O buriti, que serve para fazer um óleo, que é muito utilizado na cozinha também. Cagaita é uma outra fruta também muito, muito saborosa, muito utilizada. E dentre outras diversas. É uma região muito rica, com muita oferta diferente de vegetais, de biodiversidade, e que com certeza pode ser muito bem utilizada na cozinha. É uma região comparável a outras regiões muito importantes na cozinha brasileira, como a Amazônia, como a gente tem também no Nordeste, o Sertão, a região da Mata Atlântica, que vai do Rio de Janeiro, Bahia, São Paulo. Então, é uma região muito importante e com muita coisa para a gente utilizar no nosso dia a dia.
Para sobremesa, a gente vai preparar um figo em calda de baunilha do Cerrado. Claro, eu escolhi usar o figo porque era o que eu tinha, o que encontrei bom no mercado. Mas você pode escolher outra fruta, você pode escolher outro um vegetal qualquer para você fazer e cozinhar nessa calda. A gente vai fazer uma calda, que é essa que eu tenho aqui. Ela é muito simples de fazer. É uma parte de água, uma parte de açúcar. Então, se eu vou usar 100 gramas de açúcar, 100 ml de água. Vou misturar esses dois a frio, levo na panela, vou cozinhar lentamente e vou adicionar, antes de cozinhar, enquanto ela ainda está fria, eu vou adicionar essa baunilha. Vou cozinhando a baunilha junto com essa água e açúcar. E aí eu vou dando ponto, fogo baixo, e vou chegando na textura. Essa aqui eu fiz ela um pouco mais líquida, justamente porque eu vou usar ela para cozinhar o figo depois. Então eu vou aromatizar uma calda de açúcar que vai servir de base para eu cozinhar o vegetal depois, no caso o figo. E na hora de servir, é aquela combinação clássica caipira, o queijo com a compota. Se eu cozinhar o figo um pouco mais, ao invés de cozinhar ele brevemente, ele vai desmanchar e virar uma geleia, que também fica uma delícia. Uma geleia de figo com baunilha do Cerrado. O que eu preferi fazer hoje foi o figo em calda. Então eu cozinhei o figo bem lentamente em fogo baixo, para que ele incorporasse bem o sabor da baunilha, e vou servir com esse queijo de massa mole que eu tenho aqui. Para deixar essa sobremesa mais ainda com a cara do Cerrado, eu vou usar essa polpa do baru, que foi cozida com açúcar e desidratada. E ela vai fazer esse papel de finalizar com uma textura diferente essa sobremesa. Então eu tenho o queijo que tem a massa mole, tenho o figo que foi cozido, então ele é bem macio, e eu tenho essa polpa que ela é bem crocante. Então ela vai finalizar de uma forma interessante essa sobremesa. Lembrando, você não precisa usar o queijo que eu estou utilizando aqui. Eu estou utilizando esse queijo porque é um dos queijos que a gente já utiliza no restaurante. Mas qualquer queijo de massa mole vai funcionar muito bem. Bom, pessoal, agora a gente vai preparar a sobremesa. Tá? Então eu tenho aqui, em primeiro lugar, o figo. Ele foi cozido daquela forma que eu falei. É bem simples. A gente faz uma calda, metade água, metade açúcar, misturamos a frio e adicionamos a baunilha. Depois a gente leva ao fogo brando e vai cozinhando isso. Vocês podem observar que a calda ela é bem líquida. O importante é ela pegar bem o sabor e a cor da baunilha. Depois disso, depois que eu tenho essa calda pronta, eu tiro a fava de baunilha. Eu posso deixar ela preservada dentro da própria calda em uma garrafinha. Ela dura muito fora da geladeira, porque o açúcar ele ajuda a preservar. Ou posso também pegar essa fava e jogar dentro de um pote de açúcar e fechar. E todo dia eu chacoalho esse pote. Esse açúcar vai ficar aromatizado com a baunilha. E a gente vai usar para finalizar a sobremesa, para colocar, para quem gosta de café com açúcar, dá para colocar uma colherinha, ele dá essa coisa baunilhada e muito amadeirada nos preparos que a gente fizer. Aqui eu escolhi usar o figo nessa calda de baunilha do Cerrado e esse queijo. Esse é um queijo colonial, de uma colônia chamada Vitimarsum, no Paraná. Eu vou tirar algumas fatias desse queijo, ele é um queijo de massa mole. Ele é mais claro por dentro e ele tem essa camada amarelada. Eu vou tirar algumas fatias. Nesse caso aqui eu vou usar 3 fatias. Não vou usar a pontinha, só para ficar mais bonita essa sobremesa. E vou usar um figo. Então o figo ele está inteiro. Ele foi cozido por aproximadamente 40 minutos dentro dessa calda. Eu vou partir o figo em 4. Ao meio. E novamente ao meio. Vou pegar um pratinho. Eu gosto desse pratinho oval para montar essa sobremesa. Vou colocar as 3 fatias na diagonal. E vou colocar o figo aqui na frente. Num semicírculo. Feito isso, eu vou pegar essa calda que é extremamente aromática e saborosa e vou derrubar no fundo do prato, cobrindo o figo, preenchendo bem o fundo do prato e depois vou jogar em cima do queijo também. Essa calda ela pode ser feita também, uma dica bem legal que fica super bacana, é você colocar um copinho de café coado no final do cozimento do figo. Uma receita clássica, o figo rami, é uma compota de figo com café. A baunilha do Cerrado, o café e o figo combinam muito bem.
Para finalizar a sobremesa, eu vou usar aquela polpa do baru que é desidratada. Vou quebrar uns pedacinhos e vou colocar aqui em cima. Isso vai trazer uma textura legal para a sobremesa e vai dar essa personalidade dos ingredientes do Cerrado. Pronto, uma combinação clássica caipira com os ingredientes do Cerrado.